Isso aí. Ajuste suas configurações de tela. Ajustarei. Obrigada. Agora selecione seu perfil. Aí, talitos. Tem o Pipo Blanket, hein? Eu coloquei. Experiente. O casual. Experiente, né? Vou me consertar na. Concentrar na imersão. Experiente. Não desligue o console quando este símbolo for exibido. Tá bom. Agora você pode iniciar Detroit. Lembre-se, isso não é só uma história, mas sim o nosso futuro. Que mulher linda, não é uma mulher, cara, é um androide. O som tá muito alto. O som tá bom. Beleza. É eu controlo, eu controlo. Sou eu, sou eu. Sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. Caralho, tô vendo os botão. Senhora, vamos. Está não, na hora. Não façam isso. Vocês, por que não enviam uma pessoa de verdade? Tu já viu toda a gameplay, Thales? Ah. Aí não vai ter graça, né? Coliza lá, Lia. Não lembra muito. Salvei o peixinho. Eu joguei a demo, daí a demo tinha isso aqui, então. Se eu tô ligado. Só tô relembrando os botões. Muito bonito, né? Contra o Capitão Allen. Dá pra ouvir eles um falando? Enviado da Cyberlife. Ou eu preciso colocar a legenda? Tá atirando em tudo que se mexe. Já acertou dois dos meus homens. Dá pra acertar ele, mas ele tá na beirada do terraço. Se ele cair... Tá baixo? Cai.
Você sabe o nome? Eu não faço ideia. Isso importa? Preciso de informações para escolher uma abordagem. Você sabe se o comportamento estava estranho antes disso? Olha só. Chegou até o Marvin, Marvin Marciano. O que importa é salvar a menina. Ou você dá um jeito nessa porra de Android, ou eu vou dar. Seu People Blanket, tem aí. Tá, eu não tô prestando atenção na história. Não vai dar pra olhar? Ah, beleza, cara. Nem jogar mais tarde, alguma coisa? Dizer. São calibre 355. E ele tirou lá de cima. Tá lindo, né? Do diamantezinho. Essa câmera aqui. Bota pra baixo, a câmera vai pra baixo. Ela não faz assim. Ela faz assim. Escolhe o quarto do refém. Vamos vasculhar. Escolha as consequências. Se tu errar um negócio, já era, né? Pode matar um personagem, pode... O que tu escolher vai... Não tem volta. Deslizar o dedinho aqui no... No toquezinho. O nome do cara é Daniel. Foi todos aqui. Tem muita coisa na tela. Muito escuro também, não consigo enxergar direito. Falecido. Faleceu. No lobo superior do pulmão, pneumotórax, tá ok. Rim direito perfurado. Aí é fatal mesmo. Inferior do pulmão.
umas balas ali. Pelas costas. Estava segurando alguma coisa. O que eles estavam segurando? Lá. Um tabletzinho. Para ser substituído. O Android. O cara. De Android que mata um humano. Faz um pouco mais de uma hora. Eu sou um Android. Sou um Android. Um negociador. A família iria começar a jantar. Robô do Bolsonaro. Meio eu robô, é. Olha o título da live ali. Oh. Olha só a revista. Se mexe, rapaz. Cara, eu me lembro que tinha mais coisa. Eu só joguei esse primeiro comecinho que era demo. Falecido. Policial, mataram o policial, velho. Mataram o policial. O ventrículo direito perfurado, velho. Meu Deus. Estifnato de chumbo. Sulfeto de antimônio. Só um disparo. O cara consegue saber até quantos disparos ele deu. Ah, ele tava chegando aqui. Ah, ele tava trocando tiro com aquele cara ali. Entrou ruxando. Ah, mas chegou na cara do maluco. O policial atirou. Tá, ele atirou no Android. Uma vez, o Android atirou duas, uma errou e outra acertou. A refém testemunhou o tiroteio. Tá, a guriazinha viu o tiro, o tiroteio pegar, daí a arma caiu lá. ...66% de chance de sucesso, hein? Ô, caralho! Tadinha, tadinha! Eu posso levar, hein, o revólver? Vou levar. ...73%.
Caralho. Cagaço. O que é que você tá fazendo? Vai falar com a água ou não? E aí, Vicente? Vamos lá, né? 73% de chance. Caralho, já tomei uma bala. Pra trás! Não chega perto ou eu me jogo! Não, eu imploro, não faz isso! Vai, vai, vai! Oi, Daniel. Como? Meu nome é Connor. Como sabe meu nome? Sei de várias coisas sobre você. Vim tirar você dessa situação. Andando, hein? Chegando perto. Tem que ganhar a confiança dele. Eu quero que solte a Emma. Ela é só uma garota e não tem nada a ver com isso. Sem chance. Vou atirar assim que eu soltar ela. Mas eu não sou um idiota. Não, eu não sou tão idiota. Armado? Verdade, eu tô armado. Eu tô armado. Larga! Se tentar se mexer, eu vou atirar! Não vou mentir pro cara, né? Vai que ele descobre depois. Pronto. Ó, não tenho arma. Tô vendo a confiança dele, hein? Eu sei que a Amy e você eram apegados. Você acha que te enganaram, mas ela não errou com você. Ela mentiu pra mim! Eu achei que ela me amasse! Mas eu estava errado! Chega perto, hein? Ela é igualzinha aos outros humanos! Daniel, não! Eles estavam prestes a te trocar, e você ficou magoado. Foi o que aconteceu, não é? Eu achei que era parte da família. Achei que me amassem. Mas eu só era um brinquedo. Que iam jogar fora porque já se cansaram. Vamos ser sensível, né? Vamos ser... Escuta. Eu sei que não é sua culpa. Essas emoções que está sentindo são só erros no seu software. Não. Não é minha culpa. Eu não queria isso. Eu amava ele. Mas eu não era ninguém. Sou um escravo para obedecer ordens. Eu não aguento mais esse barulho. Esse helicóptero tem que sair daqui agora. Vai embora, vai embora. Sai, helicóptero, sai. Tem que confiar em mim, Daniel. Solte a refém e eu prometo que tudo vai acabar bem. Quero meu caminho livre! E eu quero um carro! Quando eu estiver fora da cidade, eu solto ela! Não, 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 não. Vamos negociar, vamos negociar. Isso é impossível, Daniel. Deixe a garota ir e prometo que não vão te ferir. Eu não quero morrer. Não vamos sacrificar. Você não vai morrer. A gente só vai conversar. Nada vai acontecer com você, 100%. Eu te prometo. Ok. Confio em você. Aê, caralho. Mentiu pra mim, Connor. Mentiu pra mim. Puta merda, deu merda. Gohanzinho, vai, parece Gohan mesmo. Missão cumprida, rapaz.
Sim, é um android falando com outro android, tipo, foda-se. Diagrama da cena. Você analisa os caminhos. Já percorreu os caminhos a serem explorados, as possibilidades que a gente bloqueou. Cada percurso concede pontos a serem gastos nos extras. Devido à natureza do jogo, alguns percursos e finais não serão incluídos no progresso do diagrama. Tá bom? Cara, olha só, só pra essa cena tinha seis finais diferentes. Só pra essa cena. Dependendo do que eu fizesse, ia pra um final diferente. Tem como o sniper não atirar? Sniper já atiraram. E aí, Sidney, chegou o Sidney. Tem essa de porcentagem de pessoas? Ah, mundiais aqui. 37% só chegaram nesse aqui. Caralho. Caralho, 61% das pessoas salvaram o peixe. Que isso? Tá, vamos nessa. Agora dá vontade até de fazer todos aqueles finais, porque, né? É, sem spoiler, né? Sem spoiler, por favor. Minha primeira vez jogando. Eu só joguei a demo que tinha aquela partezinha ali, agora não sei mais nada. É o nosso top de linha dos assistentes domésticos. Cozinha 10 mil pratos diferentes. Anda, Zoe, vambora. 200 idiomas e dialetos. E pode ajudar com o dever de casa desde o ensino fundamental até a faculdade. Nossa! Amor, é maravilhoso. Galera comprando Android. É exatamente o que precisamos. Quanto é que ele custa mesmo? Quem eu sou? No momento, estamos com uma promoção especial desta linha. Apenas 7.999 parcelados em 48 vezes sem juros no crédito. 7.999? E com uma garantia de 2 anos de peças e serviço. Não tá caro, velho. À noite, um Android entra faz no tudo. Modo de vigilância e ainda contata os serviços de emergência caso haja uma invasão ou detecte fumaça. Com licença, mas quanto custa aquele ali? O MP800 fica... Ah, eu sou um Android que tá pra vender. Obrigado, tá tudo certo. Posso buscar ela? Sim, mas eu não gosto desse cara. Aqui está. Não, vou pagar. Não foi fácil consertá-la e deixar tudo funcionando. Tudo bem? Ela estava muito danificada. O que aconteceu com ela mesmo? Ela estava muito danificada. Foi um carro. Acidente idiota. Ah, entendi. Enfim, ela está novinha em folha. Só que precisamos resetá-la. Ou seja, ela perdeu toda a memória. Tem algum problema? Sem problema. Ok. Já tem um nome? Minha filha deu... AX400. Registre seu nome. Kara. Como? Meu nome é Kara. Kara. Tá bom. Musiquinha. Olha a cidade do futuro aí, ó. Que ano que se passa isso? Kara. Como já lembro essa nova season do Fortnite. Thank you.
Tá bonito o gráfico, hein? Mata os robôs tudo, os robôs do Bolsonaro. Não, é para exclusivo de Play 4. Só que vai sair para PC, eu acho. Acho que vai sair para PC. Agora eu já sou outro Android. Todo mundo tem um Android, ó. Que eu ajudo. Ah, obrigado, querida. Ajudando vem. Tô jogando no Play 4. Ó. Play 4zinho. Tá bom, né? Isso que vocês estão vendo ainda em 720p. Imagina eu aqui que tô vendo ao vivo em 1080p. Nossa, tá muito bonito. Ah, tem que ir para as pinturas Bellini. Por isso as crianças não brincam mais na rua. As crianças estão brincando. Guarde a luz verde. Ó, a luz fica na própria. Nossa. Pressione R2 para usar o GPS. Tá impressionado com o gráfico? Tá bonito, né? Olha o cara tocando. $1. Eu tenho $1? Eu não tenho $1. Canta bem, hein? Eu sei que é pra lá, mas eu quero vir pra cá pra explorar. Cadê o trabalho? Chega de androides! Vamos proibir androides já! O que queremos? E quando queremos? O que queremos? Os caras estão fazendo um tumulto ali. Ah, não, os crentes. Está chegando. Os crentes. A tecnologia está nos corrompendo. Tecnologia é do diabo. Brincamos de Deus criando essas máquinas, mas nós não somos Deus. Teoricamente é para substituir a pessoa no trabalho para eles. Criamos os androides para as pessoas poder fazer outras coisas, né, em vez de só trabalhar. Daí tinha que ter outro método sem ser capitalismo, né? Porque daí não tem como o cara ganhar dinheiro. Criamos os androides como escravos. Por que tá apontando pra cá? Pegue o pedido nas pinturas Bellini. Sem eles. Estão em nossas casas, nas escolas, nas fábricas. Tomam nossos empregos. Cala a boca, mano. Cuidam das crianças. Eles cuidam.
dos idosos. Não podemos mais viver sem eles. Escravos obedecendo os nossos desejos. A próxima vez sente linha de trás. O Vingador traz 1000 sensores para que você monitore sua saúde. Parece ter um Android só para ficar. De... Não existe mais manequim. Manequim usa Android. Que loucura, né? Vamos ver que filme aqui tem pra nós ver. 3021. Depois da humanidade. Anna Maverick and the Lost Kings. Invasão. The Target. Estacionamento para androides. Caralho. Um botão de autodestruição, é, pois é, né? Bah, cara, não tem nenhum dólar pra dar pro amigo lá. Foi mal. Pegue encomenda. Abriu. O celular que tocou? Foi meu celular. Só um minuto. Estacionamento de androide. Que bonito esse degradê. Identificação verificada. Esse cara é um Android também? Aqui está o pedido número 847. Total de R$63,99. Por favor, confirme o pagamento. Vamos pagar. Pagamento confirmado. Ah, os dois são Android, que loucura. Transação concluída. Esse dublador aí do meu personagem. Eu conheço. Fala mais, cara. Tá, eu peguei aqui o bagulho. Pegue o ônibus. Cara, tem que pegar um ônibus. Sou um Android, cara. Posso pintar? Vou pegar meu pudim, pega lá, pega lá. Bah, esqueci de pegar minha garrafinha de água, cara. Vou pegar lá depois. R1 pra mudar o ângulo da câmera. Ó. Tá, agora eu posso ir pra onde eu quiser? Drone voando. Agradecemos por usar o estacionamento de androides da CyberLife. Há vagas disponíveis. Senhoras e senhores, deveriam nos servir e não nos substituir. 35. Onde acha que está indo, sucata? Meu Deus. Hein? Vai dar treta. Não zoa. Aí, galera, olha só, tem uns cabeças de lata aqui. Ah, tá bullying com. Olha só esse filho da puta. Android agora. Rouba nosso emprego, mas não consegue nem ficar de pé. Isso, mas que violência? Palavreado? Nossa, mas esse cara, vamos ver. Acaba com ele! Acaba com ele! Vaza! Ladrão de emprego! Levanta! Tira ele daqui! Levanta! É. Você não vai pra lugar nenhum! Vamos acabar com essa sua cara! É, que desperdício! Anda! Ok. Acabou o show. Larga ele. Deixa a gente acabar com esse puto. Esse puto. Se danificar, eu vou ter que multar você. Eles vão roubar o seu trabalho. Você não vai gostar. Ok. Anda, circulando. O jogo tá plantando coisinhas na minha cabeça, assim, ó. Tem que matar o mano. Aí, ó, os caras filho da puta, rapaz. Temos famílias para alimentar os androides.
Onde é que tem que ir? É aqui. Mas eu queria ver nessa loja aqui antes. Posso entrar aqui? Não. Vamos esperar, né? Tudo de pezinho, sem segurar em nada. Eles vão roubar teu trabalho. Você não vai gostar, não. Faltou um monte de coisa pra fazer. Observar o pregador. Dá pra fazer alguma coisa com o pregador. Ah, cara, eu queria fazer as coisas. Eu queria saber que dava pra fazer as coisas. É isso agora, né? Vai ser a minha run. Tipo, eu explorei bastante ainda. E ainda faltou coisa. Aqui que o cara compra esse Android, hein? Você vem? Estou aqui. Você ficou 2 semanas no conserto. A casa está uma zona. Você cuida da casa, lava roupa, cozinha pra gente e também toma conta da... Que merda! Onde essa pirralha se enfiou agora? Alice! Alice! Vocês preferem que eu coloque a legenda ou dá pra ouvir de boa? Vou apertar só a última vez. Dela, faz o dever, banho. Essas coisas. Entendeu? Sim, Todd. Começa aqui embaixo, depois limpa lá em cima. Ah, então tá bom. Ah, eu tenho que fazer as tarefas. Meu pai do céu. Vamos lá, vamos lavar a louça. Vamos lá, né? Onde é que eu boto isso aqui? Cadê a pia? Talvez. Depende do que precisa. Ah, tem lava louça, velho. Lava louça não funciona. Ah, não funciona. Falta o componente tal, tal. Eu posso arranjar. Ah, ela já pediu, ó. Já pediu componente pra arrumar. Eu levo. Vamos pegar o bombrilzinho, né? Vamos mexer o controle. Ah, não, pro lado, sim. Certo. Deslize o dedo. Cara, eu tô realmente fazendo um movimento de lavar um prato. Esfregando meu dedo no controle. Ou se um... O bom Ligar homem ele não TV. Seria machista assim. Ah. O Felizinho tá meio com medo, né? Vamos esfregar.
Kara! Sim, Todd? Me traz uma gelada! Pode deixar. Me traz uma gelada, puta minha. Então tá, né? Eu sou um androide? Fazer o quê? Não tenho sentimentos? Só faço... Eu fui comprado, né? Só faço o que mando. Tá aí, ó. TVzinha. Você tá olhando? Ultra wide. Dá fora daqui, porra. Dá fora daqui, porra! Tá, cara. Vou voltar pro trabalho. Só respeita aqui, por favor. Jogando e lavando louça. Jogando. Não, vou jogar no teclado e mouse no Play 4 agora. Tá. O que tem pra fazer aqui? Vamos limpar isso aqui. Antes tem que botar o Solta lixo. Solta minha frente, porra! Desculpe, Todd. Não vai se repetir. Tem que colocar. Tem que ir lá na frente. Aqui? Não. O que eu tenho que fazer com esse lixo? Recolho o lixo, tá? Ah, leva o lixo pra fora, tá dizendo. Mas como é que eu saio? Sai. É lá atrás. Porra, meu. Aqui. Tá bom. Então, não sei. Ah, entendi. É que não tinha nada dentro do lixo ainda, né? Tem que pegar o lixo. Minha mãe me mandou pôr o lixo pra fora, eu fico do lado de fora o dia todo. Ah, muito bem. Uma bela piada. Finalmente descobri o que tem que fazer, cara. Aqui, ó, pega esse aqui agora. Quer ver que ele vai reclamar? Olha, um pouca pizza. Era prato de plástico, eu acho. Pega! Ué! Fiz muito rápido. Ó, o lixinho tem até um esqueminha pra segurar. Tecnologia. Sai da minha frente, pô. Pega. Aqui, lixeiro. Pega o lixo. Levado Bolsonaro. Dá pra interagir com esse cara aqui? Que merda é essa? Entendeu? Tá, falta mais coisas.
isso aqui. Ler? Não, não, não. Poder Android. Deveria ser ilegal? É o futebol, as últimas... Pois é, né? Nos esportes. Os Android daí não, né? A inovação do transporte que tá sacudindo a Califórnia. Terremoto na China mata 10 mil pessoas. Tá, não vou ler isso aqui, né? Pelo amor de Deus. Ô, oh, caralho, não era pra ter pego. Liga o aspirador, confira o quintal. Vamos fazer certinho o serviço, né? Cadê o aspirador? Será que é em cima o aspirador? O cara tava drogado, né? Loucaço. Vamos recolher a roupa. Como assim a gente é um pouco Android? Arrumando a casa sim, né, ligar. E o cara faz automaticamente isso, né? E aí, menininho, certo? E jogo? Parece entediada. Não quer brincar um pouco? Gosta de brincar aqui? Ganhei um pouquinho de afeto com a guria. Vai me dar bem com a guriazinha, hein? Lave as roupas sujas. De novo. Por quê? Por que de novo? Fazendo? Tô com medo de ir, véio. Pega o sabão em pó. Que isso? Rubrite. Acetona, lítio, é droga? É droga! Não quero você mexendo nas minhas coisas. Isso me deixa nervoso. Desculpa, Dante. Não se mete em nada cara que é gordo. Meu. A menos que queira me irritar. Você quer me irritar? Não, Dante. Respirando assim. Mais 18. Tá bom, cara. Não, a culpa não é minha se tu colocou a tua droga dentro do sabão em pó. Inspiração do maluco, parece os caras que jogam Rocket. Um
Onde é que tá a porra do aspirador de pó? Ali. É aquilo ali? Direto, né, com Walter Valalight. Alice, é melhor parar com isso agora. Deixa o guri brincar, rapaz. Por que ela é tão irritante? Caraca, tá saindo uma fumaça vermelha. Tão irritante. Foi tudo? Acho que foi tudo, hein. Só mais uma conferidinha. Falar com o guriazinho? Não. A casa já ficou bem melhor do que tava. Dizer nada não, hein? Eu acho que não tem mais nada pra fazer. Já adiantei as coisas por aqui. Eu vou lá pra cima. Faz o que tem que fazer e não me enche o saco. O jogo tá querendo colocar contra esse maluco aí. Eu já tô, né? Mexe as minhas coisas. Conta negativa. O cara tá 1000 conto negativo. Para de gemer aí. Fumando bagulho vermelho, pois é. Peraí que eu vou pegar uma água. Rapidão.
Uma aguinha, né? Não tem coca mais. Tá. Vamos retomar. Aguinha geladinha. Pega lá. Pega lá enquanto eu faço o serviço de casa. Uma guitarrinha? Preço da vida. Ó. Como veículo sem... Tipo, a gente tá tendo hoje essas... Essas questões... Do veículo, se ele mata a pessoa, se ele mata uma, mata duas, se ele não mata ninguém, se ele se mata, se ele mata o condutor, se ele... Essas loucuras. A guriazinha tá só de olho em mim, hein? Depressivo. Não vi nada. Desbloqueei um diálogo ou são geralmente vantajosos? Porque eu vi arma ou vi o antidepressivo? Uma Glockzinha. Não vou pegar nada, velho. Sou só um androidezinho que faz o que é mandado. O que que ela viu ali? Ventilo e local. Vamos abrir essa janela. Sidney quer matar todo mundo, né? Ah, cara, eu queria ver esse desenho, mas tô com preguiça. Opa, pera, volta, volta. Ah, não dá pra voltar. Da economia americana em outubro, de acordo com o Ministério do Trabalho, aumentando o desemprego para 37. Ah, Bonner. A boca. A presidente Warren se pronunciou na abertura de uma nova fábrica da CyberLife em Milwaukee. No evento, a presidente elogiou a. A boca. Chegou, é. Se eu ficasse mais tempo ali, o gordão ia chegar. Oh, chegou mesmo. Qual era a tarefa opcional? Ainda bem que não mostrou e foi rápido. Faxina no banheiro. Ah, esse era o lavabo. Eita. Vamos lá, né? Opa. Cara, tá me dando uma sensação muito boa ela limpando a casa.
tudo arrumadinho. Olha eu. Estou olhando para mim mesmo. Vou passar o rodinho. Passa o rodinho. Pronto. O quarto da guriazinha. Calma, guriazinha. Eu só quero arrumar o seu quarto. Me dá 2 minutos, tá bem, Alice? Rapidinho, rapidinho. Só vou arrumar aqui a tua cama. Pior que eu acho que um dos dois eu tenho, cara. Vamos ser amigável. Tenho certeza que éramos amigas antes do meu reset. Podemos ser amigas outra vez. Nome. Seu pai disse que você escolheu meu nome. Kara. É legal. Como você escolheu? Fala alguma coisa, guri. O que que tu gosta? Por que não me conta de você? O que gosta de fazer, aonde gosta de ir, sua comida favorita. Isso me ajudaria muito. Você é tão quieto. Espero não te assustar. Assustei. Ou não. Ó. O que ela me deu? Uma chave. Peça novas instruções a Todd. Ah, é aqui a chave. 2 minutos ou... O quê? 2 minutos o quê? Uma foto de verdade? Trevo de 4 folhas. Bonitinhos. Ai, ai, ai. Meu Deus, ela desenhou tomando um tiro na cabeça e chorando. Levando para consertar, é isso? Não entendi a história. Ah, bateu. Ah, era a mãe dela, não é Android aquilo ali. Esperando as memórias, hein? Alice no País das Maravilhas. Tá, acho que já vi tudo aqui. Vambora.
Não é spoiler, né? Eu que não entendi mesmo, sou burro. O que tá fazendo? Eu tô brincando. Tá brincando. Sei o que tá pensando. Que seu pai é um vagabundo. Hã? Um merdinha? Não arruma emprego, não cuida da família. Acha que eu não tentei fazer tudo dar certo? Não adianta, alguém sempre tem que aparecer pra foder com tudo! Sei o que você pensa de mim. Você me odeia. Você me odeia, não é? Fala! Você me odeia! Não ouse. Credo. O que, que eu tô fazendo? Desculpa, querida. Sinto muito. Desculpa. Você sabe que eu te amo, não sabe? Você sabe que eu te amo. Cara, é loucaço das ideias, né? Ó, oh, fiz tudo. Caralho. Mas eu fiz 100%, né? Né? Terminei a faxina. Gamer, né? Gamer, 100%. Gamer. O gamer. Melhor gamer. A maioria fez quase tudo. 90% a média. 48% conferiram o quintal. Tá bom. Acho que são várias histórias que estão acontecendo ao mesmo tempo, né? Ó, agora eu vou continuar do outro cara que eu parei. Deve ser tipo... É que já joguei o Heavy Rain, que é da mesma empresa que faz esses jogos. Tu joga com três personagens no Heavy Rain. E tudo acontece ao mesmo tempo, só que tu joga cada vez com um, assim. Na verdade é mais três personagens. Já joguei rugby também. Muito massa, por sinal. Card crawl. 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 Cadê o crawl? Nossa, tu vai se fuder, né? Cadê o crawl? Crawl. Crawl. Onde está você? Essa pintura, que loucura. A linguinha do viadinho. Caralho, que casa, hein? Casinha da hora. Onde é que está o crawl? Tinha uma escada lá e eu não vi. O robô tem pênis. Ah, e agora? Ah, cadê a escada? É pra ter uma escada aí. Ali, ó. Pra onde que dá aquela escada ali? Sim, né? Ah,
Ah, não acredito que tem aquelas esteirinhas pra descer sentadinho. Nossa, cadeirinha. Um cantinho, ué, eu não achei isso. Nossa, eu sou muito, muito cego. Meu olho tá ardendo. Só ver essa escada antes. Não, a escada não dá lugar nenhum. Ai, ai, ai. Que merda. O mundo ainda está como nós conhecíamos. Tô em dúvida ainda que ano que se passa esse jogo. Dei checkmate em três jogadas. Hã? Como que eu faço isso? Como que eu jogo? Quero jogar. TVzinha, hein? A Rússia que é o Polo Norte, meu Deus. Fudeu. Recém-descoberta de quê? De minerais preciosos presos no gelo. Escada decorativa, é. Tô bebendo água, cara. Encontro de vida em Titã, meu Deus. Por favor, deixa eu tocar piano. Melhor que ele. Pera. Você toca melhor que ele. Piano. Opa. Cadê? Pera aí, deixa eu fazer uma musiquinha aqui. Opa, caralho. Aí. Tá, por aqui. Escuro. Casa massa, hein? Limpar essa sujeira aqui. Esse meu dono, vou te contar. O cara é artista, escultor. Pintor, isso diz que eu posso pintar, por favor. Ai, deixa eu pintar. Nossa, tá muito perfeito pra eu pintar isso aqui. Cuide do Crawl.
Merece Tocantins inteiro, ô louco. Eu apertei aqui, cara. Isso tudo de limpar e coisa assim no começo do jogo é só pra tutorial, né? Os controles, botão, coisa assim. Só pro cara aprender a jogar. Depois que a coisa vai ficar tensa. De cima. Que merda é isso? Anjo tirando a sua energia negativa com a vibração das águas e golfinhos. Caralho. É muita trollagem, né? Onde é que esse maluco tá? Aqui. Alô, Dormioco. É você, Dormioco. Dormioquinho. Cara, cheio das tatu. Bom dia, Carl. Bom dia. São 10 da manhã. Tempo parcialmente nublado, 12 graus Celsius. 80% de umidade com forte possibilidade de chuva à tarde. Parece o dia perfeito para ficar na cama. Pá. Eu fui perfeito. Buscar a tinta que você encomendou. Ah, sim, eu me esqueci. Essa é a grande diferença entre mim e você, não é, Marcos? Você nunca esquece de nada. Me dê o braço, por favor, Carl. Não. Carl. Obrigado. Não faz com doce. Acabei de abrir os olhos e já tenho que ficar sentindo dor. Humanos são máquinas tão frágeis. Quebram com facilidade todo esse esforço para continuar vivo. Ei, o que houve com suas roupas? Ah, não é nada. Eram só alguns manifestantes nas ruas. Cara, olha que esse dublador, cara. Eu conheço esse dublador. Do Android. Eles acham que podem interromper o progresso agredindo androides? Quem é que dubla esse androide? Espero que não tenham te machucado. Ah, não, não. Oh. Eles só me empurraram, Carl. Eu tô bem. Ok. Eu vou te levar pro banheiro agora. Vamos lá fazer um pipizinho. Mamãe. Voz do Goku, será que é do Goku? Wendell Bezerra, será? Cara, pode ser. Vamos ver se ele vai falar de novo. Alguma coisa especial na agenda hoje? É, tem a inauguração da sua retrospectiva no Museu de Arte Moderna. O diretor da galeria deixou 4 mensagens pedindo para confirmar sua presença. Tiozão, vamos dar uma volta. Eu ainda não decidi. Tá, vamos chega. Decidir mais tarde. Vamos matar o velho. O que mais? Onde é que é a mesa de jantar? Só mensagens de fãs. Eu já respondi. Ah, por isso que tem esse negocinho pra descer a escada. Tem notícias do Léo. Eu falando que esse cara era preguiçoso, mas o cara é... Não, calma. Cadeirante.
Quer que eu ligue pra ele? Não. É o Wendell Bezerra. Descobri que não vou poder comemorar meu aniversário em novembro. Porque ele é gostoso. Tem um passarinho ali. Pera aí, tio. Tem um passarinho aqui. Ah, eu queria interagir com o passarinho. Estou faminto. O café está pronto. Bacon e ovos do jeito que você gosta. É o Wendell Bezerra. É o Bear Grylls. Ele tá fazendo a voz do Bear Grylls. Que é a mais comum, assim, dele. Prova de tudo. Fazendo drift. Ah, pior que deu uma fominha aí, não vou mentir. Não vou mentir pra vocês. Vamos lá, levar com cuidado. Eu acho que já pode dar merda nas coisas. O que é aquilo ali? Obrigado, Marcos. Televisão. Atenção, alerta do Marcos. Rússia declarando unilateralmente a região como parte de seu território nacional. Diversos navios de guerra russos estão posicionados no mar de Barents. Por que não faz alguma coisa enquanto termina o café da manhã? Está bem. Certo, calma. Certo. Ah, quer ver que trilha? Dá pra ver dos dois lados, né? Faz sentido. Que os Estados Unidos não aceitarão isso sob nenhuma circunstância. Diversos contra-torpedeiros americanos já estão a caminho do mar de Barents. Douglas Cowell, secretário-geral da... A guerra tá rolando, hein? A guerra está rolando. Dá pra tocar piano, dá pra jogar xadrez. Será que dá pra pintar? Por favor, deixa eu pintar. Ai, não dá pra passar aqui. Deixa eu tocar piano. Xadrez, tá. Dá pra fazer mais de uma coisa, né? Por favor. Melancolia, esperança, intimidade ou mistério? Qual que eu coloco? Merda. Mistério. Thank you.
Acabamos. Um bem-vindo também. O seu jeito de tocar está bem diferente. Às vezes acho que é mais humano do que a maioria de nós. Seu jeito de tocar está bem diferente. Aqui para cuidar de você. Vai ter que se virar sozinho. Fazer suas escolhas. O pior que é muito triste, piano, cara. Piano, teclado. E quem quer ser? Eu tenho um tecladinho ali. O mundo não gosta de quem é diferente, Marcos. Não deixe ninguém dizer quem você deve ser. Vamos para o estúdio. Deixa eu jogar xadrez antes, cara. Por favor. Deixa eu jogar xadrez. Espera aí, tio. Espera aí, meu bom. Espera aí, meu consagrado. Ai, câmera. Ah, não posso jogar xadrez. Não acredito. Mas deixa eu pintar, né? Pelo amor de Deus. Ah, o tiozinho fica em cima daquela coisa robótica ali. Será que ele fica de pé daí? Vamos ver onde paramos. Retire o lençol. Caralho, ele tá pintando um negócio extremamente grande. Ah, tu não tá ouvindo isso daí, né? Caralho. Ó, oh, Bob Ross. Bob Ross live, gurizada. Vamos bater. Bater o Bob Ross ali, ó. Bob Ross tá com 2k de viewers agora, ele tá online, hein? O canal do Bob Ross. Ah, deixa eu pintar também, cara, por favor. Sempre online, né? 24 horas, não cansa de fazer live. Então, qual o veredito, Marcos? Claro que eu gostei, né? Amei. É, tem alguma coisa especial nela. Não sei dizer. Coelho Bezerra, fala uma coisa bonita. Que é. Acho que eu gosto. A verdade é que não tenho mais nada a dizer. A cada dia que passa, me aproximo do fim. Sou apenas um velho que não quer largar seus pincéis. Carl. Mas já chega sobre mim. Vamos ver se você tem talento. Se eu tenho... Ai, vou pintar. Tente pintar algo. Deixa eu pintar. Pintar, mas... Pintar o quê? Pinte o que quiser. Experimente. Nossa, eu vou pintar. Por favor, deixa eu pintar o que eu quiser mesmo. Nossa, daí vai ser o melhor jogo da vida, né? Encontre um tema para pintar. Tá, está... Ah. Pintar o quadro do Crawl. O que eu pinto? Vai ser um pinto. Vou pintar com meu pinto. Acho que eu vou pintar a pintura dele. Estátua? Tá. Estátua. Ah, para, eu queria desenhar o que eu quisesse. O jogo não deixou, velho. Ah, não, o cara deu três pinceladas. É uma cópia perfeita.
da realidade. Mas a arte não é sobre replicar o mundo, é sobre interpretá-lo e acrescentar a ele, mostrando como você o enxerga. Carl, eu acho que não consigo isso, não está no meu programa. Vamos, tente, use aquela tela. Tá, então agora, por favor, deixa eu pintar o que eu quiser, né? Confie em mim, feche os olhos. Feche os olhos. Uhum. Confie em mim. Uhum. Uhum. E aí? Foi fechado? Ah, tá. Agora sim. Tente imaginar algo que não existe, algo que nunca viu antes. Agora concentre-se. Todo mundo de olho fechado, como isso te faz sentir. E deixe sua mão deslizar sem ver nada. Ninguém pode ver nada. O que é o desenho? Humanidade? 20 segundos de olho fechado. X, identidade? X? Androids, desespero, dúvidas, prisioneiro. X de novo? Bolinha, dúvidas. Pincela, isso, de olho fechado, pincelou. Uma pincelada aqui, pincelou ali, pincelou aqui, deu uma pitadinha de uma pincelada, pincelou pra cá. Pincelou, pincelou. Oi, pai. Léo. Picasso. É o Bob Ross, rapaz. Não vi você chegar. Ah, eu tava passando por aqui e pensei em te visitar. Já faz tempo, né? Cara, esse dublador também eu conheço. Está tudo bem? Você não parece bem. Aham, eu tô bem, tô bem. Escuta, pai, eu tô precisando de grana, pai. O cara não abre a boca. De novo? Tô precisando de grana, pai. E o dinheiro que acabei de te dar? Sabe como é que é? Eu já gastei. Está usando de novo, não está? Não, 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 eu juro que não é isso. Não minta pra mim, Léo. Mas não faz diferença, eu só preciso de grana, mais nada. Desculpa. A resposta é não. O quê? Por quê? Bom, você sabe por quê. É, sei sim, eu acho que eu sei por quê. Você prefere cuidar do seu brinquedinho do que seu próprio filho, né? Diz aí, pai, o que, que ele tem que eu não tenho? É inteligência? É mais obediente? Eu não sou, né? Mas quer saber? Essa coisa não é teu filho. É uma porra de máquina! Léo, já chega disso! Tretes, já chega! Tretes. Você só pensa em si mesmo, tá cagando pra tudo, senão as suas pinturas. Você nunca amou ninguém. Você nunca me amou, pai. Você nunca me amou. Rolaram tretas. Ali eu deixei de fazer várias coisas, cara.
Não acredito. A maioria copiou a estátua. Babidi! Babidi também tá aí. Falhou a voz, falhou. Oh, eu fui na maioria, hein? Ali, ó. Identidade, dúvidas. É, não tinha o que fazer. É, pois é. Não dá pra fazer tudo, mas tipo, não é uma escolha. Sei lá, não sei dizer. Salva. Marvin Marciano. É só um... Não fala nada além disso. Eu sou um androidezão policial lá. Contra o Ten Anderson. Tenente Anderson. Derek Myers. Segurança. Sem antecedentes criminais. Que os androides fossem proibidos aqui. Nossa, a galera tem uma raiva de android que eu vou te contar, né? Christopher Gray. Desempregado. Embriaguez ao volante, hein? Seu bêbado. Quem tu é? Jimmy Peterson, empresário, sem antecedentes criminais. Qual o problema? Edward Dempsey, sem antecedentes criminais, administrador. Jonah Graham, sem antecedentes criminais, desempregado. Japinha, Japinha. Johan Kim. Entregador desempregado. Violência doméstica. Tenente Hank Anderson. Esse aqui. Tenente da polícia. Pera aí. Pera aí que eu quero jogar um game com esse cara aqui. Estivador. Estivador. Desemprego tá rolando, né? Vamos ver se eu tô bem, né? Pra apresentar pro cara ali. Dar uma mijada. Eu sou um Android, esqueci. E aí, tenente? Tenente Anderson? Meu nome é Connor. Eu sou o Android da CyberLife. Procurei por você na delegacia, mas ninguém sabia onde foi. Disseram que poderia estar bebendo por perto. Tive a sorte de encontrá-lo no quinto bar. O que você quer? Designaram-lhe um caso, hoje à tarde. Um homicídio. Envolvendo a CyberLife e androides. De acordo com o procedimento, a companhia alocou um modelo especial para auxiliar os investigadores. Eu não preciso de ajuda. Especialmente de um babaca plastificado como você. Pô, esses então, dubladores são todos conhecidos. Fora daqui. Tenente, acho que deveria parar de beber e... Grande Saiyaman. Vai facilitar as coisas para nós dois. O Gohanzinho. Lamento, tenente, mas preciso insistir.
As instruções estipulam que tenho que acompanhá-lo. Sabe onde vai enfiar as suas instruções? Não. Não. Onde? Cara, não... Não importa. Ah, menos? Quer saber? Vou comprar uma dessa pra você levar. O que você acha? Barman, mais uma dessa, por favor. O primo ou bebida pra ele? Viu de bela tecnologia. Ficou neutro. Cara, curtiu ali. Uma rodada dupla, hein? Você disse homicídio? Homicídio, cara. Viu? É fácil comprar o cara. Só pagar uma bebida. Tinha a opção ali de ser mais filho da puta, né? Espera aqui, não vou demorar. Um metalzão ali. Como quiser, tenente. Porra, acho bom mesmo. E na vida real. Joss Douglas para o canal 16. Pode confirmar que foi um homicídio? Não vou confirmar nada. Sabem o que aconteceu? Eu nem sabia. Ninguém fala nada. Androids são proibidos a partir desse ponto. Tá comigo. A linha da polícia ali é... Fica no carro, digital, você não entendeu. Sua ordem contradizia minhas instruções, tenente. Você não fala, você não toca em nada e você não fica no caminho, sacou? Tudo bem. Boa noite, Hank. A gente estava achando que você não ia aparecer. Esse era o plano até esse infeliz me encontrar. Então, você arrumou um androide, né? Ah, engraçadinho. Conta logo o que houve. O proprietário ligou às 8. O locatário não pagava o aluguel há meses. Então ele resolveu visitar e ver o que estava acontecendo. Foi quando descobriu o corpo. Ai, meu Deus. Nossa, que cheiro. Estava pior antes da gente abrir a janela. Meu Deus. A vítima se chama Carlos Ortiz. Ele já foi autuado por roubo e agressão grave. Segundo os vizinhos, ele era bem solitário. Ele ficava trancafiado em casa, quase nunca viam ele. Uau, no estado dele, não valia a pena chamar todos logo no meio da noite. Podia esperar amanhecer. Jogador de Rocket morto. Eu diria que está morto há umas 3 semanas. Vamos saber semanas, mais quando caralho. O legista chega. Ó, a droga vermelha. É a droga do Heisenberg. Tem uma faca de cozinha logo ali. Talvez seja a arma do crime. Sinal de invasão? Não. O proprietário disse que a porta da frente estava trancada por dentro e as janelas fechadas. O assassino deve ter saído por trás. O que... Sentitais. Sabemos sobre o Android. Sim, não aqui, muito. Um Android. Os vizinhos confirmaram que ele tinha uma, já não estava mais aqui. Caralho, não me deu sangue. Sangue azul seco. Eu preciso pegar um ar. Pode ficar à vontade. Qualquer coisa, estou lá fora. Da mina? Não, acho que não, né? Ó. Cartãozinho, parece os Tazo Evolutazo lá da Thelma Chips. Sangue azul seco, mas não é azul, é vermelho. Much information, ah, só tô coletando aqui, né?
Impressões digitais. Deu treta. Gossip quickly. Sexo Android oficialmente melhor. Perdão, meninas, mas plástico é imbatível. Nossa, caralho. Abaixo os Android, né? (risos) 68% dos homens preferem fazer sexo com um Android do que uma mulher de verdade. O amor Android chegou a ficar. Androids não querem conversar sobre sentimentos depois. Ah, que loucura, velho. Onde compro? Se o Android está espionando você? Aí as teorias da conspiração, né? Isso que eu tô com preguiça de ler. Porque o Android não tem TPM, não faz com doce. Está escrito com. Oh, a faca tava aqui, hein? Eu acho que sim. Nós estamos coletando algumas amostras. Taco de beisebol. Amasso. Tava brigando com o Android violentamente. Caralho, o Android tava de boa. O cara chegou e deu uma tacada. Pou! Pou, pou! Aí ele pegou a faca e acertou o cara. Espero que tudo chegue no altar. Não sei se a gente vai presenciar isso aí nesse estágio. Pode deixar comigo, tenente. Ô, merda. Vítima. 8 de 10 provas. Hag, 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 hag. O cara jogava muito Ragnarok. Caiu 5 os duplos e engate que eu matei 5, hein? Ou. Oh! Ah, o cara jogando pub nem chamou, né? Olha aí. Nem chamou, eu perguntei, hein? O cara fingiu que não ouviu falando só pra. Aí tu vê os amigos, né? Tu vê os amigos. Quando tu chegou ali, ué, falou que não ia. Que ia deixar aberto. Mas não ia poder ver. Eu falei, tá, mas não vai rolar nenhum game. Aí tu não falou mais nada. Vou examinar esse gordão aqui. Joga Rocket League. Meia hora atrás. Bah.
ligado. Dorgozato. Oito facadas. Andrade tava puto, hein? 28 facadas. Ainda menosprezo alguém. Falecido. Faleceu. 130 quilos, cara. Ver como o cara morreu. Vítima caiu aqui. Foi tropeçando. Na barriga. Vieram da cozinha. Tá, depois que ele deu com um taco de beisebol, o cara pegou a faca. Ui! Fincou na barriga. Empurrou. Nossa, enfiou 28 vezes. Jogou um gordo. É, doeu. Jogar um rocket? Eu jogo. Ele um rocket. Foi esfaqueado. É só dizer, vamos jogar. Vezes. É. O assassino queria mesmo matar ele. Tô esperando. Talin, quer jogar? Revista, né? Fechada por dentro. O assassino saiu por aqui. Não tem nenhuma pegada. Cadê além da do policial Collins, tamanho 40. Já aconteceu há semanas. Os rastros já joga uma duplinha depois, peraí. Não. Só deixa eu terminar esse tipo episódiozinho. De solo teria retido rastros. Ninguém vem aqui há muito tempo. E aí a Nesca 25. Acabou de zerar. Ah, eu comecei faz 2 horas. Espero que eu tenha um final bom. Por enquanto acho que tá tudo dando certo, mas tá no começo ainda, né? Acho que já fiz tudo. Tenente, acho que descobri o que aconteceu. Ah, é? Conta, tô ouvindo. Tudo começou na cozinha. Na cozinha. Temos óbvios sinais de resistência. A questão é, que falar ali, o que foi que aconteceu aqui? Acho que a vítima atacou o androide. Tá. Aí o cara tem que lembrar tudo, loucura. Aí tá limpo pra jogar. Android esfaqueou a vítima. O Android esfaqueou a vítima. Então o Android tentou defender a si mesmo, não é? Ok, e o que aconteceu? A vítima fugiu pra jardim. Não, não, o jardim.
Não, isso não tá certo. Não bate com as evidências. Não tá certo mesmo. Ele foi pra sala. Foi pra sala de estar. Sala de estar. Com um nugget. Ainda bem que deu pra... E ela tentou se afastar do androide. Pra salvar. Tá, faz sentido. O androide matou a vítima. Com a faca. Com a faca. Ok. Sua história não é totalmente ridícula. Mas não nos conta onde o androide foi. Ele foi danificado pelo Taco e também pelo Tírio. Perdeu o quê? Tírio? A Vocês droga? Vocês chamam de sangue azul. É o fluido que alimenta nossos biocomponentes. Ah, não. Ele evapora após algumas horas e fica invisível a olho nu. Ah, mas Tírio. Aposto que consegue ver, né? O Tírio no Game of Thrones. Correto. Culpa, sempre a culpa dele. Rastro de sangue. Tá, tô vendo ali o rastro. Ai, meu amigo, estou no meio de uma investigação aqui. Ó, vai pra lá. Usaram uma escada. Ah, tá só a marquinha na parede. Ah, pior que eu vou começar a jogar Witcher, hein? Conta uma forma de subir. Pega a cadeira. Ei, tá fazendo o que com a cadeira? Eu vou verificar uma coisa. Vou verificar uma coisa. Caralho, já é uma hora da manhã, pior, velho. Nossa, passou rápido. Nossa, velho. Pior que eu achei que era umas... no máximo meia-noite. É. Zerar eu não... já não prometo, né? Mas eu vou começar. Vamos vasculhar o sótão. Será que o Android está aqui? Acho que vai dar fights, hein? Jogos de terror? Monka W? Monka S? Eu só estava me defendendo. O cara já chegou. Ele queria me matar. Se entregando. Eu te imploro. Não conta pra eles. Meu Deus, não faz escolher. Connor, o que está acontecendo aí em cima? Caralho, não faz escolher. Está aqui, tenente. Caralho. Chris, Ben, venham pra cá agora. O jogo não fez eu escolher? Rápido.
Ué? Eu achei que ia ter que escolher. Será que foi porque... Ué? O que que ia mudar? Falta coisinha. Eu encontrei e contei. Noventa e 5% das pessoas fizeram a mesma coisa que eu. Quase todo mundo fez igual eu. Eu tô com a maioria. Dedurei, dedurei. Tá. Vamos aquele rocketzinho então. Depois eu volto pro game. Bah, eu baixei esse joguinho, muito legal, cara. Vocês já viram esse jogo? É feito por um brasileiro. É igual Top Gear. Show Detroit. Ah, né? Mas tá bom, né? Só o Detroit já tá bom. Esse aqui é só... Só pra brincar. Ih, já saí errado ali. Já turbo. Ai! Musiquinha, musiquinha. Faz a curva sozinha, praticamente. Porra! Mas tá muito alto essa música. Meu pai do céu. Agora acho que tá baixo demais. A Nesca, valeu pelo follow. Valeu, valeu. A gente vai jogar agora um Rocketzinho. Until Dawn, já joguei, já joguei. Já... Eu tinha ele em mídia física, daí eu troquei. Cara. Ele é legalzinho, cara, mas... É meio chatinho também. Valeu mais uma vez pelo follow aí, Anesca. Depois eu vou continuar jogando Detroitzinho. É legalzinho, legalzinho. Eu joguei uma vez só. Até o fim. Não joguei mais de uma. Dava agonia...
A dublagem era meio estranha. Tô abrindo o rocket, hein? Boa noite aí, Anesca. É a Anesca mesmo? Não sei se eu tô falando certo. Valeu aí por comparecer, pelo follow.